Vai, Gabi! Muita mulher. Vamos descer numa baixada. Já se assanha. Eternizando o beijo. Eu gosto mais do que lasanha. Tá igual é. Já tem o que nós quer. Nós tem lá que nos pode querer. Chega na balada, sempre tem respeito. Quando as aves quando jogam o tapete vermelho, nós sabe contar. Nós mexe em balada, pra zagar, nós pode jogar. Não tem um ódio de jeito, sabe qual é? Com férias no Havaí, levo o primeiro voo, passagem classe A. Porque nós mete mala mesmo, nós sabe enforcar. São Paulo são foda. Dá pra alguém abrir a porta pra nós mim? Nós somos foda. Abre a porta pra ela. Abre a porta pra ela. Cheguei, mas tô saindo fora, bichão. Mas tô afim, vem, mas só se for agora. Andar 240 graus. Eu quero o alifaque de medir de 1.100. Vou levar a gente agora. Eu sou da leste. Vai da leste. Eu sou da vida. Bichão, mas tô afim, vem, mas só se for agora. Andar 240 graus. Vai novinha. Eu quero o baile. Vai novinha, vai novinha. Rebola, rebola. Vai, tchau, vai. Vai piscando. Um beijo. Um beijo da novinha. Eu. Beijo da tiazinha. Cara, é tiazinha, cara. Não, calma, falta o i. Falta o i. Ui!